Vlogzinho aqui no canal, e hoje eu trago um vlog mostrando os primeiros dias morando sozinha, tá, gente? Pra quem aí perdeu a tour, me mudei, tô morando sozinha no meu apê. No último vídeo vocês viram a faxina, a mudança, e agora eu vou mostrar pra vocês como tá sendo a minha rotina morando sozinha. Vou mostrar também como tá o apê agora, que já tá tudo organizadinho, ainda provisoriamente, porque eu quero mudar muita coisa, porém vocês vão entendendo esse vídeo, tá bom, gente? Então, se vocês já gostam desses vídeos, deixe seu like, se inscreve no canal se é novo, ativa o sininho de notificações pra receberem os próximos vídeos, corre nas minhas redes sociais, no meu Instagram, que eu sempre posto fotos, stories, direct, converso com vocês, sempre aviso quando sai vídeo novo no canal, tem o Instagram do AP também, e eu tô no Twitter e no TikTok, então me segue por lá também. É isso, chega de blá blá blá, simbora pra esse vídeo, vem comigo. Como vocês já acompanharam no comecinho desse vídeo, né, eu mostrei o meu momento relax, que eu gosto de curtir sempre à noite antes de dormir. Mostrei também o meu café da manhã, eu arrumando a cama, que já tá arrumadinha. E eu vou aproveitar que ontem eu faxinei a casa já tá toda limpa. Eu vou mostrar pra vocês como tá aqui o meu apê, tá bom, gente? Eu não tenho maneira de falar casa, mas é apê. E se vocês escutarem algum barulhinho de chuva, é porque está chovendo hoje, o dia tá nublado, tá? Só pra atualizar vocês, hoje é sexta, dia 26, tá? Eu tô morando sozinha já faz 9 dias. Então já deu aí pra criar uma rotininha, se acostumar, enfim. Então vocês vão ver como é que tá sendo, tá bom? Vamos começar pela porta de entrada, que é essa aqui. Pra quem viu o tour, né? Tá ligado. Primeira coisa que a gente vê quando a gente entra na casa, no apê, é o banheiro. Eu vou mostrar pra vocês como tá agora, tá? Essa sacolinha é de lixo, que eu ainda não tenho lixo, então tá um improviso aqui, tá? Pia, meus cactos, Regina, Cremilda, Ranieri, Babuína, eu. Comprei essas velhinhas decorativas que fica muito linda quando liga, ó. A noite fica mais linda ainda. E aí faz todo um charmezinho, deixa toda uma luzinha bem baixa. Eu amo tomar banho à noite com essa luzinha ligada. Toalha de banho. Ali tá os meus produtos de cabelo, de higiene pessoal, chuveiro. Enfim, assim tá o meu banheiro, tá? Aí, virando pra esse lado, tem o interfone e tem a minha cozinha. Essa daqui é a minha geladeira. Eu comprei essa geladeira usada. Ela tá, tipo, muito, muito, muito velhinha. Muito velhinha. Eu paguei 270 nela. Eu quero envelopar ela de inox mais pra frente. Não quero ela assim, porque ela tá muito feia. Mas o importante é que tá guardando os meus alimentos. E é isso que importa, gente. Então aqui tem a parte de mistura. E aqui tem um cheiro verde. Tá congelado. Ali tem uma panela de arroz, purê, feijão. Ali tem uma carne que eu tirei pra... carne. Frango pra fazer mais tarde. Leite. Ai, minha gaveta de verduras, que eu já comi praticamente tudo. Só tem um alface, limão, cebola, alho. Ai, aqui, bebidas, danoninhos, água, danone, bebidas, ketchup e mostarda. Aqui uns molhinhos, creme de leite, manteiga, requeijão, geleia de pimenta, que é muito top, maionese e outro limão. Virando pra cá tem a pia, o fogão,
e um improviso ali de armarinho pra guardar aquelas coisinhas. Aqui também eu não tenho lixo ainda, então fica uma sacolinha. Aí a pia está limpíssima, acabei de lavar a louça. O meu fogão também, que ele é, tipo, ele é bem velhinho, eu quero mais pra frente colocar um vidro nele, eu paguei R$100. Isso tudo foi no Face, tá, gente? Que eu comprei usado. E aí eu quero envelopar, porque, ó, tipo, tá meio danificado. Eu quero envelopar de inox igual a da geladeira. Mas mais pra frente, né? Aí aqui tem um gabinete que dá pra guardar compras, ó, como vocês estão vendo. Aí como eu ainda não tenho potinhos, tigela, eu comprei esse esfregador e vou fechando pra não estragar, né? E ali tem as minhas taças, esses dias eu quebrei uma, tive que comprar outra. Papel higiênico, os copos, foi uma amiga minha lá do trabalho que me deu. Tem um esfregador ali no fundo, bolachinhas pra tomar café. E esse gabinete é muito útil, porque dá pra guardar bastante coisa. Aí aqui tem os talheres, esses talheres minha mãe emprestou, porque eu não tinha nenhum. Aí quando eu comprar, eu devolvo pra ela. Né, esse daqui que é dela. Aqui tem prato, esse branco aqui, o prato que tá o purê foi eu que comprei. E aí tem mais dois pratos que ela me emprestou também. E aqui é uma gaveta de bagunça, tem sacolinha, tem pé da cama, tem mangueira de gás, tem umas ferramentas aqui que meu irmão deixou quando ele veio instalar o fogão. O gás, aqui é a cafeteira também emprestada da minha mãe, preciso comprar uma. Esse daqui eu comprei, a minha marmita também emprestada da minha mãe. Gente, começo de vida é assim, é tipo assim, é muita ajuda e muita coisa usada, muita coisa emprestada, muita coisa dada, porque a gente não tem potencial pra comprar tudo assim. Essas panelinhas, gente, eu comprei na loja de 13. Mano, é uma mão na roda, lindas. Minhas panelinhas de 13, ó. E aí tem aqueles outros joguinhos que tá lá na geladeira. A minha panela de pressão eu paguei R$45. Tipo assim, super barato. Não é aquela qualidade, mas arrasa, assim. Em vista do preço, tem uma qualidade boa. Pra cá é o meu quarto. E é a parte que eu mais amo. É o meu quarto e o banheiro. Porque já tem coisinhas minhas, sabe? A minha cama, esse jogo de cama, ele é dupla face, ó. Eu comprei no site da Americana, paguei R$139, mas o frete deu R$155 e pouquinho. E tem o meu ursinho, que eu ganhei da minha ex, que foi a única coisa boa da minha vida, a louca. Tem as minhas almofadas, eu paguei em lojinha de colchão, sabe? Paguei R$15,90 nos forros, não, R$13 nos forros e R$15,90 nas capas. Os travesseiros também eu paguei R$15. O enchimento. É, o enchimento de dentro. E aí essas capinhas também veio no jogo de cama, que eu comprei na Americana. E vem também um forrinho preto, ó, pra você colocar. Ali tá as minhas roupas, maquiagem, sapatos, bolsa, chinelinho, tudo tá lá em caixa, porque eu ainda não tenho guarda-roupa. Ali fica o meu vidrinho com incensos. Esses daqui são incensos de jasmim e fica um cheiro maravilhoso na casa. E eu uso também como cinzeiro quando eu fumo. Minha luz tá ali carregando, porque eu vou gravar vídeo daqui a pouco. E o meu espelho. Esse espelho eu tinha lá na casa dos meus pais, eu trouxe. Mais pra frente eu quero pintar a borda dele de rose gold. Mas é isso, gente. O quarto é esse. Um charme. Ah, e ali embaixo tem um colchão de solteiro, tá? E essa caixa maior aqui fica edredom, manta e um outro travesseiro. Porque aí quando vem algum amigo meu dormir aqui em casa, já tá aí, tipo, colchão, dorme na cama, dorme no colchão, enfim. Aqui é a área. Tem um lixo ali, uma cadeira. E meus pais deixaram aqui quando eles vieram instalar lâmpada, chuveiro. E aí ficou aí, aí eu tô usando pra gravar vídeos. Ali tem o meu varal de chão com as minhas sapatilhas do trabalho. Ali tem o botijão, aqui mais um caixote com produtos de limpeza, baldinho com roupa suja. O tanque, que tem uma sapatilha de molho ali. Tem vassoura, pazinha,
E é isso, gente. Tá meio molhado aqui porque tava chovendo, mas parece que agora o tempo tá abrindo, graças a Deus. E é isso, esse foi o tour pelo meu AP, de como tá as coisas ainda. Um pouco improvisada, mas é isso. Voltei, gente, tomei banho, finalizei o cabelo, fiz uma make, fiz a técnica Foice Ice, acho que é assim que fala. Lookzinho, bagunças de make, agora eu vou secar o cabelo e vou começar a gravar vídeo, aproveita que eu tô de folga hoje, aí vou gravar vídeo e tirar bastante foto, tá bom? Voltei, gente, agora já tá noitinha, 11 da noite. Gravei vídeo pra vocês, tirei várias fotos, então corre lá no meu Instagram pra vocês acompanharem as fotos que eu tirei hoje e em breve sai os vídeos que eu gravei hoje, tá, gente? Eu tô já com essa cara cansada e olha quem tá aqui. Meu irmão, ele veio pra gente conversar e a gente comeu, fez uma janta, comeu e ficou aqui, tá chovendo. Ele ficou aqui. Mas é isso, gente. Amanhã eu gravo mais um pouquinho do meu dia. Hoje foi o dia de folga, né? Então resolvi cuidar de mim, me arrumar, gravar vídeos, tirar fotos pra vocês. E amanhã eu mostro pra vocês um pouquinho da minha rotina trabalhando, tá? É isso. Beijo, boa noite. Sábado, gente. Já tô me arrumando pra ir trabalhar. E é isso. Acabou a folguinha. Bora lutar. Agora é amanhã uma semana pra trabalhar. E aí eu falo de novo. E semana que vem eu tenho um domingo, graças a Deus. É isso. Vou continuar aqui me arrumando. Mais tarde a gente conversa. Trabalho, tranquilo de novo, que agora eu vou fazer janta e faxina na casa, tá? Vocês vão acompanhar aí. E essa minha noite é muito produtiva, tá bom? É isso. Simbora, meninos. Já piquei o frango todinho. Tô com a mandioquinha aqui, ó, que eu cozinhei mais cedo. Inclusive eu vou usar essa água, vou tirar só a casquinha dela, vou usar essa água. Então eu vou fazer um purêzinho de mandioca com franguinho. Gente, não por nada não, mas o melhor tempero que existe é esse aqui. Alho, amo. Ai, se vocês puderem sentir esse cheiro. Coloquei cebola também agora. Agora já tá no ponto pra colocar o frango. Vou colocar o frango. Limão. Vou colocar um pouquinho de cheiro verde. Que é cebolinha e salsa. Mostarda. Sazon de alho, só que eu molho. Todos os temperos colocados. Por hora de mexer. Acho que eu não vou conseguir mexer filmando. Vou mexer tudo.
vou deixar cozinhar e dar uma fritadinha no óleo, tá bom? Quando eu vou cozinhar, eu limpo a casa, bora tomar uma ice, porque eu mereço. Trabalhei com pão hoje e eu tenho que fazer muita coisa. Tchim, tchim. Amo. Agora o frango já deu uma refogadinha. Enquanto o seu, tirei a casca da mandioquinha e amassei. Agora eu vou jogar tudo aqui na panela. Quem são vocês na cozinha? Eu sou a pessoa que faz bagunça. Eu organizo só depois que termina, tá? Já coloquei a mandioquinha lá. Coloquei água, aquele caldinho também, que é uma mandioquinha. Agora está fervendo. Como eu vou fazer um purezinho de mandioquinha, eu vou colocar um pouco de manteiga, que eu sempre gosto de colocar manteiga nos meus purês. Tipo, um pouco de manteiga, quase o pote todo. Vou pôr orégano. Mexer. Não esquecer. Uma pitada de sal. Gente, a meleca que eu fiz no fogão. Tem que ser eu, né? Desastrada. Mas o meu purezinho de mandioquinha com frango já tá pronto. Olha só. Tá com vontade? E agora eu tô fazendo arroz. Ó. Arroz. É só esperar o arroz cozinhar e partir o jantar. E depois tem a parte 2, que é a faxina. Deixa eu aproveitar enquanto o arroz está no fogo. Acabei de arrumar minha cama, só não mostrei pra vocês, porque eu já mostrei nesse vlog, né? Que a minha cama eu também comprei via Facebook. É essa aqui, ó. Cama box. Dessa daqui. Eu paguei R$400. No tour eu não falei pra vocês. Era uma fábrica que tava à falência, né, por conta da pandemia. Então eles estavam vendendo a preço de custo. Paguei R$400. Não é a melhor cama box do mundo, mas é que tá tendo. E eu durmo normalmente e não tenho dor nas costas com ela. Talvez mais pra frente eu compre um outro colchão e coloque em cima e uso ela como base. Mas não é uma coisa que me preocupa agora. E deixa eu mostrar a minha samambaia pra vocês, gente. Ela ficou aqui, ó, do lado da cama e do lado do espelho. Vai ficar esse cenário, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vai ficar assim, ó, meu quarto. E é isso, gente, minha samambaia que eu comprei sábado, vocês viram. Um arraso. E o nome dela vai ser Maria Sapatona. Não é só a dona da casa que é sapatona, ela também. Pausa na faxina pra mostrar pra vocês como ficou a comida. Arrozinho, batata palha e o purezinho de mandioquinha com frango. Gente, de verdade, tá 10 vezes mais uma delícia. Agora eu vou comer e partir a faxina depois.
faxina e olha como é que ficou. Roupa no varal, roupa de molho para lavar amanhã. Olha como é que ficou meu quarto, banheiro. Saindo do banheiro, a cozinha. Tcharam. Ficou uma gaveta aqui aberta. Não tá muito bom isso aqui, não. Mas é isso, gente. Final da faxina. Agora eu vou tomar um banho e descansar, que já é 1:30 da manhã. Beijo! Vim finalizar esse vídeo porque eu esqueci de gravar a finalização. Mas passando pra pedir pra vocês deixarem um like, se vocês não deixaram no começo do vlog. Se vocês gostaram, também se inscreve no canal, porque vem muitos conteúdos como esse. Como eu disse, é uma nova fase, então quero muito que vocês estejam comigo. E corre nas minhas redes sociais pra vocês ficarem mais coladinhos lá comigo. Tem o Instagram que eu sempre posto fotos, stories, direct. Às vezes quando sai de novo no canal, então me segue por lá. E não esquece do Insta do AP, que eu sempre dou spoilers de como tá o meu APzinho, tá bom? Me segue por lá também. Tô no TikTok e no Twitter também, tá? Grande beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!